with me. Da esquerda, número 336, pilotado pelo Fabiano Serra. Pista da direita, conjunto número 72, do Renan Fênix Rony. Ele quer que se mire. Ficou o Renan, Fabiano foi-se embora. 2.1 nos 60 pés, vai chegando nos 200 em 5.503. 7.9 na metade do percurso, 9.9 agora nos 300 metros, fechando na esquerda, gol, ponto número 11 do Flávio Silver de Mirubá. Isso da direita, o Uno, branco número 336 de Fabiano Cerro. Fabiano Serro quase perdeu o controle, 10.1 nos 300 metros, 11.95. Já que ele tá louco, vamos ficar. Os dois pilotos lá de Passo Fundo. Cerro 100 metros, 5.4 nos 200, ele vem agora no 7.9 lá nos 300, 9.9 nos 402, 11.753. Filhos de arrancada 2013, Autódromo Internacional Veloparque Nova Santa Rita, Rio Grande do Sul, Brasil. Vamos para a largada agora sim, Fabiano Cerro no Uno arrancou melhor, ficou pelo caminho Alexandre de Brito. Ficou pelo caminho Alexandre de Brito. O Fabiano Cerro vai-se embora com o Uno da pista da esquerda. Está encostando o Alexandre. Finaliza. Dianteira Turbo C na pista. Etapa semifinal. Na final da categoria. Dianteira Turbo C, Fabiano Cerro no gol. Uno Turbo número 336. E Rogério Bernardi, Fabiano Cerro no burnout de aquecimento para a final do mata-mata categoria dianteira Turbo C. Opa, queimou Fabiano Cerro por 19 milésimos. Vamos acompanhando o final da puxada, mas o título do mata-mata já fica com o Rogério Bernardi do gol 13-22. O Rogério aliviou no final, o Fabiano passou em 11.614 a 213 km por hora.